Uma das escolas mais tradicionais de Jacareí, antes de ser a Escola Técnica Estadual Cônego José Bento, a escola agrícola que nós conhecemos era um colégio para meninos órfãos. José Bento, sacerdote vigário em Jacareí, no século XIX, foi conhecido por dedicar a sua vida aos pobres, principalmente às crianças órfãs e abandonadas da cidade, e por isso recebia muitas doações, uma delas o espaço no qual, em 1885, fundou o Colégio São Miguel, em que oferecia moradia e alimentação para meninos, além de lhes ensinar a ler, escrever e um ofício para que pudessem se sustentar quando adultos. Após sua morte, o colégio foi para os cuidados do bispado de Taubaté até o momento em que o governo do estado de São Paulo tomou posse. E em 1936, a escola passou a funcionar, recebendo alunos no ano seguinte. Essa propriedade pertencia ao bispado de Taubaté. Em 1936, num acordo com o governo do estado de São Paulo e o bispado de Taubaté, ficou estabelecido que aqui funcionaria uma escola durante 30 anos. Findo esse período, o governo do estado de São Paulo entrou com um processo de desapropriação, cuja desapropriação foi concedida ao governo do estado de São Paulo. Desde então, a escola agrícola continuou o seu legado, ensinando e formando jovens da cidade. A Agnes, por exemplo, está no segundo ano do ensino médio e faz parte do grupo de pesquisas da ETEC, que junto à historiadora e professora Júlia Naomi, estudam a escola desde a sua fundação. A história da nossa escola foi evoluindo e hoje chegamos no que chegamos por causa de história, por causa das pessoas, e é interessante a gente saber quem fez parte dessa história, para ter uma gratidão, uma maneira de entender por que que a gente tem que preservar isso, começar a dar mais valor para as coisas. A escola agrícola possui quase 800 mil metros quadrados, uma extensa área que, além de salas de aula, conta com biblioteca, laboratórios de informática, química, meio ambiente e agropecuária, além dos espaços para aula prática dos cursos técnicos. Aqui proporciona para as pessoas, alunos de cidade, às vezes eles não têm contato tão grande com a natureza, né? Tem dificuldade para isso. E aqui eu tenho muitos colegas que acabam conhecendo animais, vegetações aqui dentro, coisas que, se não fosse pela escola, eu acho que eles não teriam a oportunidade de conhecer assim tão cedo. A ETEC possui a opção de 4 cursos técnicos diferentes para os alunos que estão no ensino médio, sendo eles administração, meio ambiente, química e agropecuária. Além dos cursos que acontecem na parte da noite para não alunos, de administração, agrimensura, logística e redes de computadores. E uma novidade, neste ano começam os cursos à distância do Colégio Agrícola, com aulas de administração, comércio, guia de turismo e secretariado. Os alunos contam pra gente como tem sido a experiência. Eu entrei num curso por causa que eu queria saber como é que era, porque eu sempre quis fazer administração. Então eu entrei para ver como que é, se é a coisa que eu gostava. Então, se eu ainda estou gostando, até agora estou achando ótimo e eu quero seguir nessa carreira de administração. No começo eu não sabia muito bem dessa escola. As únicas coisas que eu sabia que era uma escola que tinha um ótimo ensino. E ela é bem vista lá fora, por conta dos alunos se formarem, já ter um curso técnico que faz com que a gente possa entrar mais preparado para o mercado de trabalho, já foi um forte quesito para fazer com que eu tivesse vontade de entrar aqui. Eu gosto muito, porque é uma ótima escola, ela auxilia você em muitas coisas, ainda mais nessa carreira que você vai poder seguir depois, ainda mais os cursos que auxiliam você a procurar uma nova carreira depois da escola. Por fim, a diretora do colégio, Tânia Moraes, conta sobre o diferencial dos alunos da ETEC Cônego José Bento. Então, nós lidamos com um público que querem estudar. Eles têm um foco, né? Porque quando o aluno ele se presta a fazer uma avaliação, ele vem com uma determinação em estudar. Então, a gente aproveita esta determinação, este interesse do alunado para trabalhar e desenvolver as aulas, focando na melhoria do seu conhecimento, desenvolvendo competências e habilidades, que é a nossa missão, preparar este aluno para o mercado de trabalho.